empreendedorismo feminino. Bom, esse vídeo é mais focado para as mulheres. Pessoal, eu estou em um projeto onde a gente vai confeccionar um curso gratuito, aberto, voltado para o empreendedorismo feminino. A gente quer falar sobre os desafios da mulher empreendedora, os desafios de se empreender sendo mulher, quais são as melhores estratégias de comunicação para se abordar em diferentes nichos, quais são as regras de contabilidade, como que funciona a abertura e fechamento de empresas. A gente quer fazer um conteúdo com substância. No entanto, um dos maiores desafios que a gente tem encontrado aqui é identificar mulheres empreendedoras que estejam dispostas ou com tempo livre para compartilhar suas histórias. Uma coisa que eu gostaria de fazer, além, obviamente, de seguir a grade que a gente já dispôs junto com o cliente para a confecção desse curso, é complementá-lo com histórias diversas de mulheres empreendedoras. Então, se você for mulher empreendedora e tem disponibilidade para estar compartilhando a tua história, e pode cedê-la para que a gente insira nesse curso, que será gratuito, inclusive endosso. Assim que eu publicar as inscrições do curso, vou compartilhar aqui também no TikTok para aqueles que tiverem interesse em participar. Por favor, entre em contato comigo, manda mensagem no direct, no Instagram, clica no link da bio, tem meu telefone lá, me dá um alô, porque eu gostaria muito de juntar conteúdos diferentes acerca da experiência de mulheres empreendedoras para colocar lá, porque eu acho que esse tipo de ação social é um negócio muito positivo no mercado.